Estamos indo pra Ibaiti fazer compra. Estamos fazendo, indo fazer compra junto com a Nayara. Vai fazer compra junto com a gente. O Rodrigo tá trabalhando na firma. A gente vai pegar ele, porque ele sai 2 horas. 2 horas, amor? Uhum. 2 horas. Ele... Agora são 12h54. Quase 1 hora da tarde. Porque eu ia falar quase 1 hora da manhã. E é isso, galera. A compra do mês atrasou um pouco. Hoje já é dia 11 de maio. Então deu uma atrasada. Mas é porque a gente tá numa correria de fazer a mudança da Nay. Mas a gente tá aproveitando levar a Nay fazer compra junto com a gente. Ela vai comprar algumas coisas que tá voltando na casa dela. Eu tenho que comprar bastante coisa. Chegamos no mercado. A Nay vai pegar o carrinho dela. Ó, gente, a Nay tá pegando as coisas dela. Estamos aqui nos grossos ainda. E o Rick tá pegando também as coisas dele. A gente pegou um sal porque arroz tem lá em casa, açúcar tem lá em casa. Ô, o meu tem nem pacote dele. Será que dá pra tomar banho? Dá. Dá porque eu sei pelo meu. É, o que mais? Olha, amor, nós precisa. Olha, arroz? Arroz tem lá em casa, um pacote fechado. Farinha? Tem lá em casa, fechado. Feijão, B. Pega um pro Totô e caldo bom. Nossa vida, que facada. Nossa senhora. Ah, não, vamos pegar lá do sítio. Lembra que o pai colheu o feijão? Ah. O quê? Tem? Tem. Você pega? Aham. Tem certeza? Tem. Pega não. Olha o carrinho da Nay, gente. Tá enchendo aqui. 41, o nosso tá aqui, ó. Tá enchendo também. Coisa. É, tô vendo o que eu preciso comprar. Amor, vou pegar um saquinho, tá? De quantos quilos? 3 quilos. 5 quilos. Ah, pra guardar carne? Você não divide carne? É 3,57. Vou pegar um saquinho. Nossa, olha isso. Não, é qual que é? Comprar? Eu compro um saquinho. Nay, você vai pegar que boa? Eu já tenho lá. Ah, tá. Eu vou pegar uma que boa. Eu vi. Uhum, uma que boa. Vou pegar um veja. Pega esse aqui, ó. Esse aqui tá desengordurado, ó. É o mesmo preço. É o uau? É mais caro, mas é de limão. 5. E é desengordurado fogão. Ah, é? Uhum. Que legal, não sabia não. Pegar um uau. Pegar 4 detergentes. Vou pegar. Eu pego 4. Não. É porque eu lavo muita louça, né? Eu faço almoço, janta. Pegar 4 detergentes. Deixa eu pegar mais 2. 4 detergentes. É isso. Com a renda Nay. Tá com flash? Deixa eu tirar esse flash então. Estamos aqui na seção de shampoo, olha quanta coisa. Pra quem? Pra você? Uhum. Eu gosto de alternar meus. Ah, eu não ligo muito. Eu peguei creme dental, desodorante e sabonete. Tá aqui no carrinho, ó. Tá com flash ainda, não tem isso. Vou pegar a fralda aqui. Galera, comprei muita coisa já. Olha o tanto que a gente tá cheio. Tô bagunçando tudo que eu tô sozinha. O Rick foi buscar o Rodrigo. A Nay tá ali, ó. Pegando as coisinhas dela. Esse que eu tenho em casa ainda. Vou pegar uns milho. Quantos milho você pegou? 4. Eu também vou pegar 4. Vou pegar 4 milho. Eu tenho que pegar macarrão. Nossa, bagunça no meu carrinho. Jesus amado, eu comprei muita coisa, gente. Vocês vão ver tudo lá em casa. Tanto de coisa que eu comprei. Eu vou comprar também extrato de tomate. Eu acho que eu vou pegar esses pacotinhos aqui, né? Olha, agora vem assim, né? Era de potinho. Acho que eu vou pegar esse aqui, ó. De elefante. Ó, pegar uns hambúrguer. Peguei bastante suco Tang lá nos carrinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Tá. Galera, estamos aqui, ó, no açougue. Vamos pedir algumas carnes agora, que nós comemos o mês inteiro. Carninha. O Rick chegou. O Rodrigo também tá aqui. Vamos virar racha, vê o preço. Faz o quê?
Vou levar dois desse e dois desse. A Nai também, né? Eu comprei desse aqui, da menininha. Esse aqui fica mais 40, né? Eu peguei esse aqui, ó. A mesma coisa, né? Pegamos pão, passamos na padaria ali já, agora a gente vai seguir caminho. Eu peguei uma bandeja, dos 12 reais. Pega. Ó, no bandeja. Vai lá pegando frango pra mim? Pra Nai. Pega dois peitos de frango pra mim, amor. É. E vai pegando as outras coisas de frango, se você quiser. Hã? Ah, vê aí qual que sai mais em conta. Tem sem osso e também dá pra pegar as coxinhas. Tá bom? Eu vou pegar aqui as coisas de verdura agora. Batata, alho. Já passei aqui nos freezer também. Filmar você aqui ou naquela prateleira lá? Pode ser lá, então. Eu não sei quanto tá. Caqui, R$6 também o quilo. Acho que não vou pegar caqui, ninguém gosta de caqui. Pegar umas maçã. Amor, vamos pegar umas maçã pro Heitor? Ó, galera, como que tá o nosso carrinho. Gente do céu, compramos muita coisa. Sério, muita, muita, muita coisa. Nossa vida. Lotamos esse carrinho aqui, ó. Comprei moranguinho pro Heitor. Lá em casa eu mostro tudo pra vocês o que eu comprei. Tem muita coisa aqui que eu não mostrei pra vocês. O Rick foi pegar refrigerante lá. Pãozinho. Leitinho. Ó, tem mais dois pão aqui dentro. Ó, o morango. Junto com as frutas. Agora, o que você vai passar? Ó, tem pão de queijo. Vou mostrar tudo pra vocês lá em casa, tá bom? Gastamos bastante, mas é o que é necessário, né? A gente tava precisando. Bastante coisa vai ficar pro mês que vem. Olha só, gente. Ainda Nai, meu carrinho. Esse é meu carrinho, esse aqui é o da Nai. A gente vai pôr nossa compra primeiro pra não misturar. Depois põe o da Nai. Você assim. Ó, fera, chegamos aqui no sítio pra descarregar a compra. A casa da Nai, vocês estão vendo esse vídeo? Quando a casa da Nai ainda não estiver pronta. Então, eles não instalaram a geladeira dela. Ela vai pegar a compra dela e colocar tudo em cima da cama pra me mostrar íntegro por íntegro do que ela comprou. Ela fez algumas coisas diferentes da minha. Eu vou mostrar pra vocês. Mas antes de mostrar o dela, até ela arrumar aqui, eu vou mostrar a minha compra primeiro, depois eu mostro a dela, tá bom? Então, vamos lá mostrar a minha compra e depois eu mostro a dela. Ó, o Rick tá trazendo do carro pra mim, tá bom? A sacola e eu vou arrumar em cima da mesa pra mostrar pra vocês. A porta ali do meu armário, como sempre, tá caindo. Caiu, o Heitor foi abrir ali e caiu. Daí o Rick vai arrumar pra mim depois, tá bom? Mas, ó, a compra tá aqui, ele tá trazendo do lado do carro. E eu vou arrumando aqui, depois eu mostro pra vocês tudo que eu comprei. Olha só, feras, a compra do mês é essa. Vou começar com os alimentos. Comprei dois pão desse de hambúrguer e uma bandeja de ovo de 30 unidades. Comprei dois pão fatiado. Um saquinho desse de pão de mel. Aqui tinha 5 pão de queijo. Aí o Rick já comeu 3, ficou 2 aqui ainda. Comprei esse docinho lá no Real, comprei 2, que o Heitor ama, a gente ama esse doce. Mocotó, o Rick chama de mocotó. Eu chamo de Maria Mole. Cada um dá um nome, né? Então, eu comprei 2 desse, o Heitor já comeu 1, daí ficou 1 desse. Comprei lá no Real. Comprei 2 saquinhos desse de bolacha pro Heitor lá no Real. Tem mais bolacha pra lá que eu comprei no mercado. Comprei café. Um pacote de café, comprei 6 miojos, comprei essa coquinha lá no Real também, comprei um Nescau, um desse cookies, que eu achei maravilhoso, eu gosto muito, 3 bis, 2 passatempo, 2 pacotes de macarrão, 4 Mirabel, wafer, não sei como que vocês chamam, 16 suco Tang, 4 milho verde, 4 milho verde, 2 leite em pó, uma caixa de bombom, amendoim japonês, 3 pacotes de bolacha, ó. 3 pacotes de bolacha, uma de leite, uma de coco e uma de nata. 2 coca, 2 pacotes de, como fala, batata palha.
uma cabeça de brócolis, comprei alho, cenoura, maçã, morango, tomate. Aqui tem dois pacotes de coisa de fazer pastel, um leite condensado que tinha mais aqui na geladeira, uma Hellmann's, 400 gramas de queijo, duas bandejas de iogurte, sal, um pacotinho de sal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 creme de leite, 3 extrato de tomate elefante, ó. 4, 5, 5 óleo, né, de cozinha, que eu faço muita fritura, eu não uso óleo na comida, eu uso pra fritar, sabe? Daí eu não gosto de usar óleo velho em fritura, então eu acabo gastando bastante. Mas às vezes dá pro mês que vem, sabe? Às vezes sobra 2, às vezes sobra até 3 pro mês que vem. Mas eu gosto de ter bastante, porque caso venha alguém em casa, faça fritura, vai bastante. Comprei também um ketchup, comprei uma margarina, 2 peitos de frango, 2 saquinhos aqui de calabresa, 1 quilo de carne moída, 2 quilos de vina. Aqui tem posta vermelha, né, pro bife. E aqui 16 hambúrguer, eu acho, 14 hambúrguer, não lembro, acho que é 16. 2 queijão e 2 pacotes de leite, porque o leite do Heitor de vaca acabou e amanhã que o Rick vai pegar, sabe? Então eu peguei 2 pacotes de leite só pra dar até amanhã cedo. Vai sobrar ainda esses 2, acho que eu vou usar um saquinho só, mas eu peguei 2 por prevenção. Então é só pro Heitor tomar até amanhã cedo, que amanhã cedo o Rick já vai lá na fazenda pegar leite de vaca. Que a gente compra leite de vaca do fazendeiro, sabe? Leite de vaca mesmo, não é industrial. E é isso, feras, aqui foi a parte de comida que eu comprei, né? E agora a gente vai pros produtos de limpeza. Gente, eu gastei muito com produtos de limpeza esse mês, muito mesmo. Coisa assim que eu nunca compro, eu comprei esse mês. Essa coca aqui é da Nai, tá? Não é minha, não. Ele ficou aqui, eu deixei ele quentinho separado pra não misturar com a minha compra. Bom, vamos lá, mostrar os produtos de limpeza pra vocês. Esse aqui é papel toalha, né? Usa na comida. Papel toalha. E aqui tem um saquinho de separar carne, que eu gosto de separar carne, não gosto de guardar ela inteira. Vou pondo aqui no cantinho pra mim, mostrando pra vocês. Comprei um saquinho desse de absorvente, 16 unidades. Um pacotinho de bombril, que eu tava precisando. Ó, 2 pacotes de lenço umedecido, 50 unidades cada um. Comprei esse kit pro Rick, de presente. comprei pra ele. Acho que foi R$22 esse kitzinho. Vem um silicone pra dentro do carro, vem um pretinho pra pôr no pneu, vem uma bucha e esse aqui pra passar a cera pra passar fora do carro. Então esse aqui é pro carro, sabe? Pro Rick cuidar do carro. Que ele ama cuidar do carro dele, gente. Ele tem um luxo pra aquele carro, vocês não fazem ideia. E eu comprei mais um cheirinho aqui, ó. Um cheirinho pra pôr dentro do carro, pra ficar cheiroso, sabe? Dentro do carro, ele é de morango. Ai, gente, não tá focando. Por que que não foca? Agora focou, né? Ó, esse cheirinho aqui de morango é muito bom, vou colocar dentro do carro, sabe? Pra ficar um cheirinho gostoso. Comprei essas meias pra mim, gente, que eu tava precisando. Eu paguei R$8 nesse 3 meias. Eu achei barato, sim, sabe? E eu peguei 3 meias lá no mercado mesmo, peguei porque eu tava precisando de meia. E eu gostei da cor também. Aí eu comprei esse daqui, moedorzinho de alho, que foi R$4,43, até o preço aqui. Eu tenho aquele socador de alho, mas a Nayara falou que esse aqui é muito bom. Tinha rosa e azul. Como vocês sabem que eu não sou muito fã de rosa, peguei o azul. Comprei 3 sabonetes. Aqui é outro sabonete. Ó, peguei 3 sabonetes desses grandão, que dá pro mês. Eu acho que dá um sabonete desse dá pra 2 semanas pra mim. Uma semana? Uma ou duas? Ah, não sei. Eu peguei 3 sabonetes, porque tinha mais linha dentro do armário. Eu peguei 3 só pra não faltar, sabe? Peguei um de cada sabor. Cheiro. Sei lá como que fala. Um de morango, né? Um de uva. De erva. Essa ervinha aí, ó. Pensei que era de uva. E um de... sei lá o que é esse, castanha? Acho que é castanha. Comprei 3 pacotes desse daqui, ó, de sabão em pó, gente. Por quê? A Nayara falou que é muito cheiroso, é muito bom. E a sopa dela fica com esse cheiro que... Ó, eu tô sentindo o cheiro daqui. Então, eu peguei esse com limão e bicarbonato, que a Nayara falou que é o melhor. Peguei esse de coco. E peguei esse aqui também de flores. Gente, eu sei, parece bastante, né? Dá quase um quilo cada pacotinho, mas é que eu lavo muita roupa do Heitor, gente, aqui no sítio suja muito, muito, muito. E eu comprei bastante pra sobrar pro mês que vem. E olha que eu comprei mais um pacote aqui ainda. Deixa eu pegar pra vocês verem, pera lá. Tá aqui nessa caixa, ó. Peguei esse aqui, ó, que ele é maior, ele é de 1,6 kg. Essa é de 800 gramas, esse aqui é de 1,6 kg. Só que esse aqui é o brilhante e esse aqui é o surf. A marca muda, né? Então, eu comprei esse aqui pra mim testar também, que eu comprei bastante, gente, bastante sabão em pó mesmo.
Porque mesmo que sobe pro mês que vem, eu gosto de ter. Porque o Heitor suja muita roupa, sabe? Então é isso. Comprei também um creme dental. Comprei uma escovinha dessa. Eu tenho uma dessa aqui de plástico, sabe? Aqui, não é de madeira esse aqui. Esse aqui de madeira é ruim, porque ele apodrece com o tempo, né? Mas eu comprei esse aqui de madeira porque as sardinhas dele, cerdas, né, que fala? As cerdas deles é bem durinha e é muito bom pra lavar a unha do pé. Porque quem é unha no pé, no sítio, gente, encarde muito. E é só com a escovinha pra tirar. Então, a outra minha escovinha, que é de plástico, essa parte de baixo, não é boa. Ela é bem molinha e essa aqui é bem durinha. Então, por isso que eu comprei ela pra lavar meu pé. Comprei uma buchinha de tomar banho, porque a bucha que tem aqui no sítio, gente, eu acho muito dura. Mas eu vou pegar uma lá aqui do sítio também. Eu comprei essa molinha pra dar banho no Heitor, porque ela é bem molinha. Quando você molha ela, fica molinha. Pra dar banho no Heitor, pra não machucar a pele dele. E eu vou pegar uma aqui do sítio, caseira mesmo, pra gente tomar banho. Comprei bucha pra lavar louça. E vamos pra essa caixa agora, galera. Comprei uma aqui boa, né, água sanitária, pra lavar banheiro, que eu gosto de lavar banheiro com isso. Comprei esse daqui, que a Nayara falou que é muito bom, de vez o vejo, eu sempre uso o vejo, ela mandou comprar esse aqui. Ele era um pouquinho mais caro, mas ela falou que é muito bom, pra tirar, limpar fogão. Vem com limão, ó. Não sei se... Ah, não tá focando direito, né? Comprei esse cheirinho pro banheiro, uau, porque, como vocês sabem, minha casa é de assoalho, então eu não passo pano no chão, eu lavo meu chão, eu só varro ele e de 15 em 15 dias eu lavo o chão. Então, eu passo cheirinho só no banheiro, porque só o meu banheiro que é de cerâmica. Então, eu comprei pro banheiro, esse que vai durar muito tempo. Eu nunca compro essas coisas, mas eu tenho certeza que isso vai durar muito tempo, porque é só pro banheiro. Comprei dois desodorantes, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, dois desodorantes. Que mais? Comprei quatro detergentes, ó. Quatro detergentes. Comprei esse kitzinho aqui de Presto Barba. E comprei dois amaciantes Comfort. Um de bebezinho pra colocar a roupa do Heitor e esse azulzinho pra pôr minha roupa, né? Minha roupa e do Rick de sair. E eu comprei esse grandão aqui, gente, que acho que vai durar uns 3 meses também. Ó, olha o tamanho dele, do IP. Ele vem quantos quilos? 5 quilos. Enorme, né? Eu comprei esse aqui que ele não é concentrado. Esses dois pequenininhos é concentrado, por isso que eles são mais caros. Mas eu comprei esse aqui, gente, pra pôr na roupa do Rick de trabalhar. Porque como ele suja muito, gente... E não compensa colocar esse amaciante tão caro na roupa de trabalhar, porque é questão de, no outro dia já, sabe, sujar. E roupa de sair, a gente usa mais que uma vez. Pelo menos eu uso mais que uma vez minhas roupas de sair. E do Heitor também, eu cuido bastante. Do Heitor é mais difícil de usar mais que uma vez, porque ele é bebezinho e sempre acaba sujando, né? Mas, então eu comprei essa daqui pra mim intercalar, sabe? Eu misturo um pouco desse e um pouco desse, pra, senão vai acabar muito rápido. Esse aqui, ó, ele é 500 gramas só, 500 ml. Mas que vai durar acho que uns 3, 4 meses pra mim. É muito grande, olha o tamanho disso. Enorme, enfim, é isso. E também comprei 5 pacotes de fralda pro Heitor. Olha o tanto de fralda, gente. Pai, que isso aqui dá um mês, né? Eu compro da Mili, ó. Essa marca é melhor, gente do céu. Que marca maravilhosa. É Mili Love... Não sei o quê. Amor e Carinho. Eu indico muito, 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 muito pra vocês. É a melhor linha da Mili, dessa marca aqui, ó, Mili. Porque ela não vara. Ela não desfia, não é aquela fralda que fica saindo os fiapeiros, saindo gel. Gente, melhor fralda da vida é esse pacote. Eu pago R$20 em 20 unidades. Às vezes em cidade grande é mais barato, mas eu acho que tá nessa faixa mesmo, sabe? É R$20 em 20 unidades, porque é XXG, né? Quando é P, eu acho que o P é 26 unidades. Acho que o P é 26 unidades. Eu sei que quanto maior a fralda, menos unidades vem, entendeu? Então, como o Heitor tá usando XXG, vem 20 unidades. Mas se você, o teu bebê usa P, ele vem mais unidade. E tudo R$20, gente. Independente do tamanho, é R$20. A P é R$20, a M é R$20, tudo é R$20. É R$19,90 eu pago. R$20, eu falo R$20, né? R$19,90. Mas melhor fralda da vida, gente. Eu prefiro muito mais essa do que a Pampers no Heitor. Gostei muito mais dessa do que a Pampers, porque eu já usei a Pampers no Heitor. Sério, não tem melhor fralda do que essa. Já usei também da Hugless, mas, gente, juro, eu amo muito essa fralda. Não sei, eu peguei um carinho muito grande. Só que tem que ser essa aqui, ó. Pacote branco, com esse coraçãozinho marrom, escrito Mili Love. Eu não sei falar esse resto aqui em inglês, mas é amor e carinho. Bom, esses foram os produtos de limpeza, galera. Muita coisa. Eu tô até cansada. Agora eu tenho que mostrar a compra da Nay ainda. Eu vou guardar a minha compra aqui primeiro, né? Tem que guardar carne, separar carne, porque... Não pode deixar fora da geladeira, eu guardo a minha compra. Já tá anoitecendo, só já fui embora, gente do céu. Olha lá, onde ele tá lá, quase indo embora. Então eu vou guardar minhas coisas. E depois que eu guardar... Ah, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei um latão de tinta, ó. Lembra que eu falei que eu vou pintar minha parede? Comprei, gente.
pra pintar aqui a minha sala. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá a sala. Tá horrível. Ó, comprei pra pintar a sala. Ó o jeito que tá, tá vendo? Muito marrom. Tá muito sujeira. Aí eu comprei pra passar aqui. Aí o dia que eu for passar, eu filmo pra vocês, tá bom? Mas a gente já comprou. Acho que é R$70. Esse latãozinho aqui é caro, gente. Não é muito barato, não. Bom, minha compra deu, acho que R$800, gente. Porque eu comprei muita coisa que eu não uso nas minhas compras. Tipo, que eu quase nunca compro. Por exemplo, a maioria desses produtos de limpeza eu nunca compro, gente. Por exemplo, esse kit aqui do Rick mesmo eu não compro. Esse cheirinho pra cá, que é coisa que vai durar muito tempo. Tipo, mais de 3 meses. Então, eu vou ficar 3 meses, mais ou menos, sem comprar. Esse negocinho de alho, que eu não vou comprar mais. Meia. Que mais que eu não compro? Esse cheirinho aqui. Lata de tinta. Que mais que eu não compro? Ah, sei lá, muita coisa aqui que eu não vou comprar durante uns 3 meses, esse latão aqui. Eu gostei muito de tudo que eu comprei. Valeu a pena. Não sei se tá caro, gente, R$800 por tudo isso que eu comprei. Se o comentário não tiver desativado, galera, deixa aí nos comentários. Tá caro ou não tá caro R$800 pra mim? Tudo que eu comprei aqui. Bom, vou guardar aqui, galera. E eu não vou filmar guardando, porque eu tenho que mostrar a compra da Nai ainda. Então, vou mostrar só dentro arrumadinho do armário pra vocês, tá? Escapou o fiozinho da minha lâmpada e a minha lâmpada não tá acendendo. Então, eu vou mostrar pra vocês como ficou com o flash, tá? Bom, minha geladeira ficou assim. Tá um sobrecarregado um pouquinho até eu comprar meu armarinho que eu vou comprar, gente. Tô esperando chegar o que eu quero lá, que no estoque não tem mais. Mas, ó, a geladeira ficou assim, um refri da Nai. Ficou desse jeito, ó. E meu armário ficou assim, gente. Ó, bem arrumadinho. Desse jeito que ficou. E o Heitor, eu acabei de dar banho nele, ó. Dei um banho nele, cabelinho penteado. Ele tá sentado ali no cavalinho. E agora a gente vai lá na mãe, que eu vou fazer o nosso famoso cachorro-quente, que vocês estão enjoados já de assistir, né? A gente vai comer o cachorro-quente, toda compra a gente faz. E é isso. Vamos lá, Tutuína, vovó? Estou aqui no quarto da Nai, vou mostrar a compra que ela comprou, tá bom? Vou mostrar bem rapidinho para o vídeo não ficar muito longo. As carnes, gente, não vou tirar porque tá descongelando e vai sujar tudo o chão da Nayari. Mas ela comprou o mesmo tanto de carne que eu, porque ela não tem base de quantos que dura uma compra no mês. Então ela comprou menos hambúrguer, eu comprei 16, ela comprou 14. Ela comprou 2 massas de pastel, ela comprou acho que tá ali em cima o chachezinho de calabresa. Mas ela comprou bisteca de porco, 2 quilos, comprou 1 quilo de posta vermelha, comprou 1 quilo de carne moída, 2 quilos de vina. Foi isso que ela comprou, acho que de mistura. Frango ela não comprou, né? Ou comprou? Ah, tem ali, ó. Ela comprou essa coxinha sobre coxa de frango. Eu vou pôr ali no chão. E mais 1 quilo de vina, que é 2 quilos de vino, né? Então, essas foram as misturas, tá bom? Agora, vou mostrar o resto bem rapidinho pra vocês. Ela comprou um pouquinho de queijo. Ela comprou 2 pacotes de bolacha. 1 fermento, 4 milho verde, colorau, pimenta do reino, orégano, um monte de suquinho tangue, essa mortadela, né? Energético, 2 pãozinhos d'água, pãozinho desses pequenininhos, sabe? Bisnaguinha, 2 leite condensado, 3, como que fala? Sardinha, 5 creme de leite, 1 margarina, 1 café... Esse negocinho dela colocar os temperinhos dela, que ela vai colocar esses temperinhos aqui, ó. Tá vendo? Orégano, pimenta do reino, colorau, dentro desses potinhos. Ela comprou uma garrafinha pro Rodrigo, palitinho de dente, uma extensãozinha, a torneira pra pia dela, 2 Nescau, 1 caixa de leite, batata, 2 coisas de calabresa, 2 saquinhos de pipoca, 2 temperinhos aqui, ó, de caldo quinor, 1 macarrão, esse coisinho de porquinho, ó, torresminho, 2 pacotes de batata palha, 1 sal de temperado, ó, com alho, sabe, sal com um alho, 2 iogurte, 1 bandeja de ovo, 2 pão fatiado, esses pacotes de salgadinho de corinho de, sabe, bacon mania, esse salgadinho aqui, 2 pacotes de pão de hambúrguer, 1 trigo, 1 papel toalha, bolachinha, esse aqui é de R$1, gente. Ela gostou muito desse chocolatinho do real. Farinha de milho, alho, 3 vidros desse de extrato de tomate. Como que é o nome desse aqui? Requeijão, 1 doce de leite, óleo de coco, esse
aqueles todinhos, só que grandão, sabe? Choco milk, 5 óleo. E é isso que ela comprou, acho. De comida foi isso, gente. Arroz, trigo, açúcar, tudo ela tem em casa, que já ela trouxe da outra casa. Então, essa foi a compra dela de comida. E aqui tá os produtos de limpeza, vou mostrar. Ela comprou um aventalzinho, tá tudo amassado o aventalzinho dela. Ela pagou a primeira tia, acho que foi 5 reais num aventalzinho. É um aventalzinho, ó, bem bonitinho, de plástico, pra não molhar. Ela comprou 2 panos de prato, um vermelhinho e um amarelinho. Ela comprou esses refilzinhos de gilete, veio 2. Comprou um potão desse de máscara da Scala Banana. Comprou esse pacote de sabão em pó brilhante. Ela comprou esse uau aqui pra limpar fogão, quase igual ao meu. Gente, a gente comprou quase a mesma coisa. Algumas coisas só que eu não comprei. Ela comprou esse negocinho de pôr sacolinha, ó. Tá vendo? Ele é caro, gente. Esse saquinho aqui, eu acho que era 25 reais, se eu não me engano. Esse saquinho aqui é de pôr sacolinha, sabe? Comprou... deixa eu ver quantos detergentes. Acho que 2 detergentes. Um pincel. Ela comprou 3 dos desodorantes, ó. Um de cada marca. Ela comprou um desse do Monange, dessa outra marca aqui. E comprou esse daqui, que ela gosta muito. Que é bem cheiroso mesmo. Só que eu não compro desse, que ele é um pouquinho mais caro que o Monange. Eu gosto de comprar o Monange. Comprou também Bombril. Comprou óleo de Orgã, esse shampoo, que é um shampoo, né? É um shampoo. Comprou um amaciante Comfort. Ó, a fita grudada aqui. Comprou esse shampoo pro Rodrigo. Ó. Shampoozinho pro Rodrigo. Comprou uma pilha pro relógio dela, que essa pilha aqui é muito boa, gente. Dura o resto da vida. Essa marca aqui. Eu gosto, pelo menos. Comprou também sabão em pó. Outro sabão em pó. 2 pacotes de sabão em pó. Do mesmo do meu, sabe? Surf, que é muito cheiroso o sabão em pó. E um amaciante grandão pra ficar ali. Bom, é isso que foram os produtos de limpeza dela, gente. Deixa eu guardar aqui. Depois eu guardo. Só deixa eu falar pra vocês. Finalizar bem rapidinho. Então, foi tudo isso que ela comprou, tá bom? E acho que o valor da compra dela ficou... eu não lembro se foi 600 e pouco... Acho que foi 600 e pouquinho a compra dela. 700, acho que foi a compra dela. 700 e pouquinho ficou a compra dela. A compra dela ficou 700 e pouco. E a minha ficou 800, redondo. Então, deu tudo 1.500, é isso? É, né, Rodrigo? 700 com 800? 1.500? Não, deu 1.600. 1.600? 1.790. Ah, então 800, 1.800 deu. Uhum. A compra do Rodrigo deu 800 reais. A minha também, praticamente, sabe? Então, deu 1.600 tudo. Ah, e eu comprei um chinelo. Ela comprou um chinelo também de 20 e poucos reais. Gente, o que é caro? É tipo, torneira é caro. Esses potinhos aqui é muito caro. É muito carinho. Esses daqui, ó. Extensão, garrafinha d'água. Eu vou comprar mais. Né? Coisas que, tipo, vai durar muito tempo. Estão fazendo aqui, ó, a casa da Nike. Que vocês também já viram, ó. Montando aqui. Ó, galera, minha compra. Então, ficou 790 da Nike e 800 meu. Então, deu esse valor da nossa compra. Deu praticamente 1.600 as duas compras juntas. Foi muita coisa, a gente tá muito feliz. Agora eu vou finalizar o vídeo, porque eu tenho que ajudar eles aqui que estão organizando tudo, tá uma correria. Bom, meus serinhas, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado de compartilhar a nossa compra do mês. Vocês gostam muito desse tipo de vídeo. Tô muito feliz de compartilhar tudo. É isso, um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!